Cheguei aqui para estudar música, precisamente. Eu estava estudando numa faculdade que chama-se Souza Lima, e daí fui estudar na EMESP. Quando eu era novo, eu tinha umas bandas de punk rock, querendo ser igual o Kurt Cobain, fazendo essas coisas. Logo depois, fui me interessando mais pela música, por outras músicas, né, além daquelas. Essa busca me levou para Tatuí, no conservatório, e lá me acordou esse interesse muito grande, esse amor pela música brasileira, assim. Eu fazia Tatuí, conheci o Gustavo, e a gente começou a tocar junto um pouco, e aí, eventualmente, eu fiz parte da Big Band com o Alejandro. Na EMESP, né? Na EMESP, em São Paulo. E aí foi quando a gente já tinha o interesse do trio, da formação, e aí começou o que agora está se começando, assim, a nascer, né? O nosso primeiro filho aí. Você tem uma fase como quando é músico, está aprendendo um instrumento e você quer muitas vezes se mostrar. Você quer tocar o violão, a guitarra e mostrar. O que é só violão, a guitarra? E o baixo? O baixo não é legal. Mas aí... só a guitarra e o violão que você mostrou. Mas acontece muito isso, sabe? Quando você está passando ainda por aquele processo de maturidade. E muitas vezes a gente fica querendo se mostrar, ser virtuoso no instrumento, essas coisas. Faz parte do crescimento. Hoje em dia a minha preocupação é totalmente outra. Eu quero compor, eu quero que a minha música fale uma coisa, sabe? É isso que eu quero. E eu me liguei de tudo isso quando eu vim aqui. Porque aí eu conheci a história do Tom Jobim, conheci a história do Moacir Santo, que eu adotei esses dois principalmente como meus pais brasileiros compositores, sabe? E aí você vê que eles falaram uma coisa, que eles precisavam deixar claro uma coisa, sabe? E não quer dizer que outros não fizeram isso, ou que estão fazendo isso. Mas para mim, eles são uma grande referência. A partir do momento que você começa a entender como que um instrumento passa a ser sua voz,
aos poucos, acho que o interesse vai crescendo um pouco, né? Por saber origens, por entender o lugar de onde você veio. Então, por exemplo, eu tinha muita música caipira dentro de mim, mas nunca assumi muito música caipira. E era uma coisa que você meio que queria negar até certo ponto, assim, né? E aí, quando você começa nessa pesquisa, isso começa a florar, assim, naturalmente, né? Você vai vendo, cara, você compõe uma música, aí você tá vendo, caramba, isso aqui é caipira. Tipo, eu tô sendo caipira, é o que eu sou, né? E aí, eventualmente, você vai procurando isso. E aí a galera tava nessa mesma busca, assim, né? As influências que eu tenho é muita coisa da América Latina também. E eu gosto da música do Caribe muito, assim. Então tem muito de salsa, merengue, música da Venezuela. A influência, sabe? É o tipo de música que eu gosto de ouvir bastante. O Alejandro e o Diogo também, mas eu também veio esse lado latino. Então hoje em dia... as músicas que eu escrevo, elas vêm mais nessa onda brasileira, que é o que eu estou escutando mais, que é o que vem dessa linha do Hermeto Pascoal, do Tricurupira, do Fábio Leal, é bem bacana. É legal que aí as ideias bateram e a gente acabou chegando mais ou menos aqui, mas é muito isso, foi popular e agora está indo para esse lado bem de instrumental, assim. A gente gosta muito de afirmar a nossa brasilidade, mas dá para ouvir no som que não tem como negar o lance moderno do rock and roll, das coisas. As influências latinas, nosso querido baixista. Latinas e tudo mais aí.
Para começar, não é fácil ser músico. Ser músico é uma escolha, é uma busca incessante, primeiro. Eu acredito que você levar isso como... É muito mais do que uma simples profissão. Não vou dizer que... não desmerecendo nenhuma outra profissão, mas tipo, não é só isso. Você está lá por alguma outra coisa. Você quer se expressar de alguma maneira, como toda arte. Ser músico é ser gente, para mim, assim. O mistério da vida está aí, porque qualquer profissão que você perguntar tem os seus infernos, os seus dragões, né? Eu acredito que cada vez mais a gente tende a não dissociar uma coisa da outra, né? Você lê um pouco da história da música brasileira, por exemplo, na década dos 40, 50, 60, o pessoal já trabalhava com rádio, com TV, compor essas coisas. Hoje em dia é um pouco mais difícil, porque ninguém, por exemplo, com tanto acesso que as pessoas têm para informação de todo tipo, às vezes não valorizam o trabalho. Não está centralizado, né? Não tem tanto lugar para trabalhar como compositor em televisões como existia antigamente, porém hoje você tem todo um mercado independente muito vasto. Hoje você tem que ser músico, você tem que ser seu produtor, você tem que ligar para os músicos, você tem que fechar os lugares para tocar. Você tá lá porque, de alguma maneira, você quer se conhecer melhor, você quer aprimorar seu discurso, você quer chegar e comunicar alguma coisa para outra pessoa, uma visão de mundo, uma percepção, uma coisa do momento. E a maneira que a gente tem para isso é por meio dos sons. A gente sabe, no mundo que a gente vive, sabemos que ele tem um monte de problemas, tanto econômicos como sociais, por modelos econômicos, políticos, e a arte, qualquer uma que seja, ela não pode ficar calada, sabe? Você precisa, de alguma forma, falar como que você está enxergando o mundo, sabe? E por isso aí eu acho que a música, ela mexe muito com sentimentos, com muita coisa. E se você tem essa ferramenta para falar uma coisa, cara, aí é onde eu falo, é muito lindo ser músico, sabe? Ah, certeza, parece o Tom por aí, né? Não, mas deve estar nesse volume aí. Marico, toca uma salsa lá pra gente apreciar essa salsa. Não, olha, não para duas vezes, hein? Vai. Mas tá desafinado, hein? Certo, não. Eita! Falei que tava desafinado. Nossa, cara. Tem uma coisa que a gente tem buscado muito é criar, né? Que é compor. E não é uma coisa simples. A gente passa muito tempo tentando encontrar referências com relação a vários tipos de som. No momento que a gente começou a falar, esse projeto tem que ir além disso. A gente tem que deixar uma coisa para o mundo, né? Então a gente começou a compor e começou a fazer esse trabalho de pesquisa um pouco mais a fundo. Tudo que a gente escuta, tudo que a gente estuda, a gente, nas escolas que a gente estuda, há muito estudo de jazz, há muito estudo de música brasileira, música latina, fora as pesquisas que a gente faz, então acaba sendo, juntando com o Diogo falou, você tentando dar a sua voz para dar maneira mais autêntica possível e tentar fazer com que isso soe coeso. Tem uma geração que a gente tem bastante contato, por sorte, né, de estar estudando nesses lugares, que é a geração que é um pouco mais velha que a gente, que está lançando vários CDs e está com uma voz e está com um discurso muito bem construído. Então a gente consegue ter esse privilégio, né, de estar próximo disso, de ouvir, de ir em show, sabe, de ter esse contato mais humano também. Isso ajuda. Saiba que isso tem vindo, toque imenso. Sabe o que eu tô querendo desafinar?
calor, cara. Toca aí, Gustavo. Eu? Você quer tocar? Eu já fiz uma peça do piano lá embaixo, vocês não estavam. É. Uhum. É, toca aqui então. Eu já gravei as minhas partes, tá? Eu tô indo embora. Hoje em dia, eu vejo muita coisa acontecendo no mundo e no meio onde a gente vive, né? Se a minha música pode falar para você ou para cada um de nós, olha, isso está acontecendo, você liga, para mim, meu trabalho está feito, sabe? Às vezes a gente vai compor uma música, pode ser que a gente se inspire por alguma ideia de algum livro, alguma ideia filosófica, algum filme, alguma... Não é só na música que a gente bebe também. Tipo, a gente, por exemplo, em shows de amigos nossos e vice-versa, isso é uma coisa que eu tenho prezado muito, assim. Porque às vezes você vai num show de alguém já consagrado, você fala, ou vai numa peça de teatro, tipo, tchau, vou ver o show do Hermeto Pascoal, ou vou ver o show do Gilberto Gismonti. Às vezes, pô, vou ver um show da galera que tá tocando na mesma batalha que eu. Vamos ver o que eles têm a dizer. Isso é muito importante também. Fortalecer o que a gente tem a dizer próximo, né? Uhum. E que todo mundo tenha a sua voz também. O que eu vejo de muito bom é a capacidade da gente perceber a diversidade e ter espaço, assim. E eu, pelo menos, não sei, acredito que nós três tenhamos essa visão, assim, e prezamos muito, tanto no trabalho quanto na forma como a gente se relaciona dentro do meio musical, é acreditar que existe espaço para todo tipo de expressão mesmo, assim. E a gente vê, o próprio Minidox tá trazendo isso à tona, de certa forma, né? Eu acho que no futuro o ideal seria que todo mundo conseguisse se expressar da sua maneira mais pessoal possível e que todo mundo se escutasse. Isso só vai melhorar, assim, no sentido de haver mais diversidade, haver mais verdades e a gente poder, com isso, problematizar melhor, assim, nossa realidade, dia a dia, poder escutar coisas diferentes, se divertir e pensar de formas diferentes e, eventualmente, assim, conviver de uma maneira mais interessante. Pelo menos a gente faz o som pensando nisso, né? Que a gente possa evoluir enquanto seres criaturas. Thank you.